Meu Deus! Ai, meu avião caiu. Olha, eu tô tremendo. Ai, meu Deus. Gente, o estômago tá muito grande. Amor, deve ter gente naquela casa. Deve ter gente naquela casa. Eu vou embora. Abram pra mim. Ai. Não, não faz mal. Abram, eu vou embora. Fiquem com Deus. Fiquem tranquilos. Ai,